Oi, tudo bem? Tudo bem com você? Meu nome é Oscar Smith e seja bem-vindo a Tempo Fã, Fã de Filmes Reais. O filme passa na sessão da tarde. O Bicho Vai Pegar 4. É o filme passa na sessão da tarde. O Bicho Vai Pegar 4 é um filme dos Estados Unidos, é um filme de 2016. O gênero do filme O Bicho Vai Pegar 4 é um filme de animação. O Bicho Vai Pegar 4 é um filme que foi lançado nos Estados Unidos dia 8 de março de 2016. Esse filme teve um orçamento de 5 milhões e 500 mil. Esse é o quarto filme da série Open Censor. É produzido pela Sony Pictures Animations. O filme passa em 2014. Começa com Elliot contando uma história da fogueira sobre a lenda de Wat Ampus, o lobisomem que vive na floresta nacional do Timbaland, os domesticado por Bug, apavorando com a história. Decide fugir de sua viagem a acampamento de verão anual, até descobrir que o lobisomem está desaparecendo, parecido, determinado a ajudar o Bug a superar seus medos. Elliot e seus amigos da floresta se unem para acabar com o medo de Bug descobrir o mistério de Alius Ampus, o lobisomem. O Bicho Vai Pegar 4, o filme passa na sessão da tarde. Nome original do filme é Open Sesame Street Slaughter. O nome em inglês do filme, o nome do país de Portugal é Bugliote Aventura na Floresta. São os nomes do filme do país de Portugal, o nome original do filme, Open Sesame Street Slaughter. Esse é o filme passa na sessão da tarde, você gostou? Até a próxima. Tchau. Mostrar, vai ser tipo. Kame. Eu tô no começo, por isso que tá bom. Vai ser tipo Kame. Kame. Quando eu aprendi um pouco pra fazer esse poder. Kame. Nossa, isso é chamado Kameha. É homenagem ao Goku. Fazer homenagem ao Goku. Dragon Ball. É muito fã dessa série. Anime, né? Anime. Kame. Da Supra Zente. O terrível Carlton. Ninguém agora vai me levantar. Minha mente. Pô, morri. Um amigo. Correr com o Barry, né? Correr com o Barry. Alô. Falei. Vem de duas vezes com o Barry. Forças para voar. E os caras aqui, voltei. Novos poderes. Poderes de muitos doidos. Mas voltei. Barreira. Esse poder de laser nos olhos. Eu vou ganhar você. Acabou. Meus poderes são muito foda. Acabou seus poderes. Desisto. Acabou meu poder! Não! Voltarei.